Protesto de motoristas de vans complicou o trânsito hoje pela manhã na Brasil, foi na altura de Deodoro. Eles querem que a prefeitura libere as áreas que estão restritas para a circulação das vans na região. Quem conta pra gente é Fabinho Barreto. No início da manhã, a manifestação dos motoristas de vans provocou interdições parciais na altura de Deodoro. O engarrafamento trouxe impactos e transtornos que se estenderam por quilômetros. Os reflexos foram maiores na pista sentido centro e começaram em Bangu. A manifestação foi motivada após uma fiscalização da prefeitura para combater o transporte irregular de passageiros. A ação foi na noite desta terça-feira. Houve tiroteio e correria durante a blitz. A confusão foi na Pavuna, no momento em que equipes da Coordenadoria de Transporte Complementar da Prefeitura, com apoio da Polícia Militar, aplicavam as multas. Foi a primeira ação do ano contra a clandestinidade, em horários fora da fiscalização habitual. Pelo menos 10 veículos foram removidos e outros 30 autuados por condições precárias e falta de documentação. Identificamos que nessa região da Pavuna, nesse horário noturno, há uma grande incidência desse tipo de transporte clandestino, que coloca em risco a vida dos passageiros, além de também ser um braço de atuação do tráfico de drogas aqui dessa região, que é fomentado por esse transporte clandestino de passageiros. E por isso, com o apoio da Polícia Militar, o planejamento feito pelo setor de inteligência da Coordenadoria de Transporte Complementar promete continuar as operações para agir diante das atividades de pirataria explorada pelo tráfico de drogas. A clandestinidade que alimenta a criminalidade tem sido alvo de um processo de investigação com a ajuda efetiva da polícia, que busca dar segurança aos usuários. Os policiais, principalmente os fiscais que estão atuando dentro da CMTR, tá tratando a gente como bandido. Aborda com arma na cara, pega contra a mão e esculacha. Aqui não tem bandido. Aqui todos nós estamos aqui para trabalhar. Para mim tirar o meu cartão, eu tenho que tirar certidão do primeiro ofício, segundo ofício, civil e criminal. Então, isso aí já é parte da polícia, não cabe a nós, a gente está só querendo trabalhar. Se existe milícia, se existe bandido, não cabe a nós. A principal reivindicação dos motoristas é a chamada área proibida. Ela é uma linha traçada pela prefeitura que não permite com que as vans ultrapassem aqui, essa região de Deodoro. Os motoristas que pegam os passageiros a partir de Santa Cruz não podem, em hipótese alguma, passar além desse trecho estabelecido em direção ao centro da cidade. O problema é que eles dizem que estão sendo multados muito antes de chegar exatamente aqui em Deodoro e querem negociar com a prefeitura a permissão para que eles possam levar os passageiros, pelo menos até a estação de metrô de Coelho Neto, para que as pessoas não precisem mais usar um ônibus. Nós estamos querendo chegar no nosso trajeto, ou seja, no metrô, que é o elo de ligação de integração. E a gente está sendo proibido pela prefeitura de passar do ponto de Deodoro.